Fazermos esta formação às nossas primeiras linhas partiu de uma necessidade, que no fundo é uma necessidade hoje constante das organizações, de conseguir capacitar as suas estruturas, quer em termos técnicos, quer em termos comportamentais, e criar, e fundamentalmente também associado a isso, criar rede, criar entrosamento na organização. Desde o início tivemos um acompanhamento absolutamente fantástico por parte do ISEG, ou seja, mesmo na customização, no desenho, na concepção daquilo que eram os objetivos, aquilo que nós pretendíamos com este curso, que de uma forma geral era dar competências gerais de gestão à nossa equipa de primeira linha, e desde essa primeira hora percebemos que de facto havia qualidade no trabalho que nos era entregue. Acrescentou valor à equipa, acrescentou valor à Santa Casa, porque de facto, através dos vários momentos em que tivemos, em sala e noutras atividades, de facto conseguimos construir uma outra unidade, conseguimos construir de facto maior partilha de conhecimento daquilo que é o que acontece na nossa organização. Nós abordámos as universidades portuguesas e viemos a selecionar, com muita satisfação nossa pelo resultado alcançado, o ISEG. É continuar trabalho, quer na Santa Casa, quer futuramente com o ISEG, porque de facto o trabalho foi de imensa qualidade e nós agradecemos por isso.